Fala galera, beleza? Amor ao dinheiro na área, análises gráficas começando. 0,8 de queda no nosso índice, 0,11 de queda no nosso dólar, hein? Cheirinho de virada nesse índice, hein? Que deu uma pauladinha aqui agora no começo do pregão. Olha o gráfico de um minuto, né? E aí nós temos uma notícia interessante antes de começarmos o vídeo de análises gráficas. Olha lá, vantagens de você consumir os conteúdos do canal, né? Inflação sobe 0,35% em setembro e rompe o teto da meta em 12 meses, né? O IPCA 15 subiu 0,35% em setembro, após acelerar 0,28% no mês passado, ou seja, subir também 0,28% no mês passado. Não sei porque eles colocam esses termos complicados, né? Só complica a cabeça do iniciante. Informou o IBGE, o resultado ficou levemente abaixo da mediana das projeções de mercado, que estimava o avanço mensal de 0,37%. É um bom sinal, né? Maior variação, 2,02%, e o maior impacto, 0,41 pontos percentuais, vieram de transportes. Do lado das quedas, o destaque ficou com alimentação e bebidas, 0,77%, e contribuiu 0,16 pontos percentuais. No ano, o IPCA 15 acumula alta de 3,74%, já no resultado em 12 meses ficou em 5% até este mês, ante 4,24% no número registrado até julho, abaixo da mediana das estimativas, que era 5,02%. A meta de inflação perseguida pelo Banco Central para 2022 é de 3,25%, com tolerância de 1,5 ponto percentual para baixo ou para cima. Ou seja, o acumulado de 12 meses, o IPCA 15 rompe o teto da meta, mas vai ter que fechar o acumulado de 2022, né? Mas por enquanto o cenário ficou pintado de uma maneira trágica, né? E aí eles detalham aqui um pouco os grupos de inflação, beleza? IPCA abaixo do esperado, ou seja, dólar caindo, índice caindo. Será que o índice vira depois? Comentei seus achismos. Eu acho que sim, tá? Não temos alugadas, infelizmente, né? Aluguéis estão dormindo no... Ou melhor, aqui nem é via, né? Aqui é Bahia, tá? Mas estão dormindo no ponto aí com as alugadas do nosso querido Investmax. Infelizmente, vamos passar pelos top 5 altas e baixas de qualquer maneira, rapidamente. O IBR, a gente vai falar daqui a pouco, então vou passar reto. Vale lembrar que ela vem de um decréscimo aí na sexta-feira, bom sinal. E a RB vem de um acréscimo de alugadas na sexta. Porém, ontem tivemos 2,35 de alto, com o afterzinho subindo um pouquinho mais, lá para o 41,56, tá? E a RB, que teve aqueles números maravilhosos ali na quinta-feira, vimos uma explosão da cotação na sexta, que foi devolvida, e parece tomar fôlego aí para mais altas, tá? E a RB, para buscar ali a região dos 56, que é mais ou menos o topo anual, oficialmente falando, estamos falando dos 55,45. Para posterior rompimento, só nessa temos bons percentuais de alta, que devemos observar nos próximos semanas e meses, eu diria, tá? Soma 3, deixa eu fechar aqui esse anúncio chato pra caramba, né? Soma 3, alugadas na sexta subiram, a cotação subiu no dia de ontem, né? Afinal, estava na hora de dar uma respirada, Soma 3 vem apanhando bastante do mercado. Ontem não foi um dia fácil para o varejo, mas Soma 3, lá no fundo do poço, né? Reagiu um pouco, renovou a mínima histórica de qualquer maneira, né? Mínima histórica da sexta era 6,57, bateu 6,45. É nova mínima histórica, 1,97 de alta, 60,52 milhões de volume. E temos uma Soma 3 deixando talvez um padrão de vontade de subir, né? Mas por enquanto ainda é muito defasado de qualquer maneira. Se a gente olha no gráfico mensal, agosto deu uma paulada inesquecível aqui na Soma 3. 33,33%, acho que era isso. Enfim, Soma 3 aí, cuidado, tá? Escolha muito bem o varejo que você vai se arriscar, se você for se arriscar, né? TOTVS com alugadas na sexta subindo, mas no dia de ontem subiu também. TOTVS aqui a cotação 1,97 de alta depois de um deslize absurdo ali na última semana, né? Nem tinha visto isso pra falar a verdade. TOTVS no semanal, 10,44% de queda, volta ali pra região de suporte, né? Região do 26,89, ontem retoma essa região, finalmente, né? Eu ainda prefiro me arriscar em local web se fosse pra escolher, mas TOTVSzinho aí... Deixa um funil também, né? Um funil que dá para usar a própria LTA existente, por mais que ela esteja aqui pairando abaixo dela, né? Deixou mais ou menos um funilzinho, né? Renovou aqui um fundo agora, ascendente, topo descendente. Vamos ver para onde vai essa TOTVS, hein? Momentos de decisão, ou seja, se você gosta de especular, é hora de olhar para uma TOTVS. Se você gosta de montar posição, está montando posição em TOTVS, aproveite as baixas da semana passada, né? Rap Vida, nós temos ali aluguéis subindo na sexta-feira também. Rap Vida ali nós temos 2,34% de alta, depois de uma extensa correção ali de proximidade do 5,65, né? 4,04, região de suporte, gráfico semanal, é o 4,04 mesmo que devemos prestar atenção, essa proximidade ao 4,04
bonitinha. Atenção para uma LTB a ser rompida, a pivida ali, a ser buscada primeiro, né? Primeiro precisa vencer o 565. De qualquer maneira, a pivida, tá? Vegzinha sobe com boas notícias, decréscimo de alugadas e no dia de ontem acho que foi o top 1 de altas, né? Ah não, CVC acho que ficou na frente, né? Mas enfim, 4.61, recupera ali uma briga no patamar do 36.53. Seria interessante visualizar o VEG mantendo o 36.53 como suporte, na verdade, né? Enfim, gráfico de setembro vai deixando o mês de inversão. Alguns ativos estão deixando o mês de inversão, né? Atenção aí para estes ativos, né? E CVCB3 com decréscimo de alugadas, gostaria muito de ver os aluguéis de ontem de CVCB3. Vou até atualizar aqui para ver se ele carrega, né? A gente falou ontem sobre CVCB3, tem gente comprando, né? Turismo aí 5.75% de alta, né? E subir hoje enquanto o mini índice estiver caindo na contramão vai ser interessante, tá? Pegar uma alta aqui de CVCB3, beleza? Bem barato, né? Trabalho de posição, ajustes de posição aqui são bem interessantes para uma CVCB3, tá? Vamos ver aqui se ele carrega essa alugada. Enquanto isso, vamos dar uma olhada na MRV, com aluguéis caindo de leve, bem irrisório lá na sexta-feira, né? MRV aí começam as quedas. Top 5 de quedas aqui para MRV, né? Setor de construção e incorporação, sempre um pouco mais complexo. MRV 32.81, briga lá no 10,35, né? Gráfico semanal bonitinho como suporte. Atenção para MRV, hein, galera? Talvez uma entradinha aqui para quem gosta de comprar suporte em ativos voláteis, né? Correção bem drástica, eu diria. Vale prestar atenção em MRV, tá? 2.81. Atençãozinha aí para um setor de construção e incorporação. Não é um setor perene, né? Não se esqueça disso. Não temos alugados de CVC. Azul 4, aluguéis cai na sexta. Gol 4, aluguéis cai na sexta. Mesmo assim, ontem foi dia de lapada nas duas, né? 3.58 de queda em Gol 4, rompendo mínimas aqui dos últimos dias. A Azul 4 ainda vai fazendo uma certa manutenção ali da sua zona de acúmulo, que na minha opinião é uma zona de suporte, é uma zona de oferta demasiada, né? Ou seja, a compra começa a entrar agora. Eu deveria estar pensando nisso para nossa querida Azul 4, tá? Eu prefiro a Azul 4 do que Gol 4. E Magalu, aluguéis subiram na sexta. Casas Bahia, nem carregou, né? Porque eu abri errado aqui. Mas Casas Bahia deve ter caído, né? Acho que a gente chegou a olhar ontem, na verdade, Casas Bahia, tá? Mas Magalu e Casas Bahia, que a gente já volta aqui pra ver as alugadas, continuam na Pindaíba, né? Nossa querida via, antiga via, né? 0,59, galera, lá com 13,24 de queda, Magalu 4,02, bastante desmanche de posição, falta de interesse de compra, gera força de oferta e os ativos vão caindo, muita cautela com o varejo como um todo, tá? IPCA, então, melhor do que esperado, se o mercado traz algum tipo de reação, não temos alugados ainda, faz parte, deixa o like, vire membro, daqui a pouco tem consultoria de membros, dá tempo de virar membro e fazer os seus pedidos ainda. Tamo junto, partiu.